as portas sem morrer. É isso que a gente vai ver nesse vídeo. Ai, meu Deus, eu entrei dentro da lareira. Tá pegando fogo, bicho! Gente, vamos lá. E claro que eu não vou ir sozinha, eu trouxe aqui o Cauã. Oi, gente! Então, vamos lá. O povo já sabe aqui. Então, a gente tem que coletar chaves e abrindo. Cauã, tu acha que a gente vai passar mais de 10 portas? Não sei se eu chego nem na primeira. Não, a primeira a gente já passou. As primeiras são de boas. Só abriram que... já. É, o povo sabe que o povo é bom. Só que lá pra frente vai ficando difícil. Pera. Tá. Tá chegando, aqui... Chegando, eu ainda tava lá abrindo as gavetas lá na frente. Ah, aqui acho que não tem pra abrir. Quer dizer, acho que essa aqui tem cadeado. Aí, gente, vocês têm que ir procurando coisas pra abrir as portas, que algumas estão trancadas. E se vê o bicho, Cauã, se esconde no armário, pelo amor de Deus. Tá, eu vou colocar o som pra ajudar. É, boa, boa, que eu tô sem som, gente. Tá, e agora? Acho que... Tem uma porta aqui embaixo. Acho que é pra cá mesmo. Eita, que ficou roxo o negócio, as paredes estão roxas. Ai, meu Deus, Cauã. Alguém bateu na porta. Ai, que medo. Tá, vamos, vamos, vamos. Acho que aqui tá de boa. Ó, a gente vai pra nona já? Gente, que medo. Ai, tá escuro. Ai, tem barulho. Ah, não. Ai, que medo. Você vai? Ai, tá escuro. Não. Não vou. Ou eu vou? Eu quero um armário. Eu quero um armário, gente. Não. Eu tô com muito medo, Cauã. Eu tô com muito medo. Calma, eu tô abrindo as gavetas pra ver se... Ai, alguém... Ai. Alguém fez... Pss. Ah! Eu passei. Vem, vem. Você morreu? Mano, eu levei um susto. Ah. Não morri não, mas eu parte da minha vida. É, também com... Que susto. Nossa, o bicho pulou, gente, na minha tela. Tá, a menina que... Acho que é a Naju. Ela já achou a próxima chave, então vamos. Mano, o bicho fez tipo assim, ó. Aí eu olhei pra trás. Mano, meu Deus, vamos lá, gente. Olha, a gente passou pelo menos de 10 portas, então a primeira missão do vídeo já foi cumprida. Agora, o nosso objetivo é passar o quê? 20 portas, Cauã? Sim. Vamos tentar. Eu acho que a gente passa. Eu não sei, a gente tenta, né? Olha, isso aqui é um... Parece um hotel, não parece? Ai, o povo tá se escondendo no armário, eu tô quase indo também. Ai... Chegou um bicho. Se esconde. Chegou um bicho. Eu acho que ele me matou. Não. Eu tô dentro do armário. Eu pensei que eu tinha entrado dentro do armário. Mas eu não entrei. Tá, eu vou reviver, gente, porque... Gente, eu fico sem ar no armário, eu tava sem ar. Eu acho que dá pra reviver só uma vez. Cadê vocês? Nossa, tô aqui onde você morreu. Ah, tá, acho que eu tô aqui, tô aqui. Eita, meu Deus. E agora? Nossa, tanto de gente que morreu. 14. É pra vir pra onde? Calma. Ah, eu tô voltando? Ah, eu tô voltando, cancela. Tô indo, tô indo, aqui, tô ó, indo. Aí, aí, vamos gente. Lá, gente. Gente, deixa o seu like pra ajudar a gente. Ai. Nossa, medo, eu sou véio. Muito lerda. Tá aberta essa. Eu sou muito... Ah! Meu negócio caiu. Gente, eu ouvi o barulho. Ai, meu negócio caiu. A estante caiu ali, ó. Eita. Ai, aqui eu não conheço, eu tô com medo. E agora? Meu Deus. O que, que é isso? Parece um... Sei lá, tipo um escritório. Ah, dá pra, tá, dá pra passar aí? Como é que tu passou? Acha, com C. Ah, pera. Ah, tá. Boa, boa. Vem. Cadê o povo? Vem, gente. Vem, galera. Que eu não quero ir sozinha, só. Não. Cadê você, Cauã? Ai, eu vou aqui. Ai, a porta abriu sozinha. Ai, meu Deus, calma. Espera, espera, espera. Ai, meu Deus. Você tá aí na frente já? Vem. Ai, eu não sei se eu tô com coragem. Essa aqui é a porta 18? Ai, não. Ah, não. Não, não vou, não vou, não vou. Vai, vai, vai. Tá escuro, tá escuro. Não, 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 não. E agora? Oxe, como é que essa menina aqui tem um isqueiro? Mulher, olha. Vai na frente. Vai, vai, bichinha. Vai, bichinha, vai, vai, vai na frente. Oh, ela tem um... Será que funciona só pra ela? Pois ai, é. Ai, Cauã, vai. Eu confio em você, Cauã. Eu confio em você, Cauã. Ai, meu Deus, Cauã, eu tô com medo. Cadê o armário, Cauã, meu Deus do céu? Não, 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 não. Cadê não tem armário aqui. Ai, eu tô aqui. Calma, espera eu. Espera eu, Cauã, cadê... Não tem porta, cadê a porta? Eu tô perdida. É um labirinto. Ai, acho que eu te achei, eu vi teu pé. Aqui, eu tô atrás de você. Vem.
Ai. Eu não tô achando nada. Aqui. Eu sinto que eu tô rodando. Pera, o que é isso? Ah, alô? Calma. A luz dela funciona pra gente. Que bom, então. Calma. Ah, porta aqui, ó. O bicho. Ai, eu vi. O bicho fez... Aqui, aqui. Consegui. Meu Deus, eu perdi metade da minha vida de novo. Mano, eu também. O bicho me pegou. Calma, calma. Tá, a gente vai pro 22. Olha, a gente passou 22. Eu, tá. eu vou entrar no armário, porque a última vez que eu joguei esse jogo, eu morri aqui. Ai, ainda bem que eu entrei. Glória a Deus. Você morreu? Mano, não, eu entrei no armário. Ai, que bom, que bom, que bom. Tá, será que já dá pra sair? Já dá. Tá, agora daqui pra frente acho que é só daqui pra trás. Ai, calma, me dá um espacinho, hein? Eu ouvi alguém bater na porta. O bicho tá aqui, não olha. Não olha. Eu vou entrar, entrei no armário. Eu entrei no armário. Meu Deus, ele tá batendo no armário. Cauã, você tá bem? Tô. Eu sinto que tem um jacaré me olhando. Meu Deus, eu sinto que eu tô morrendo. Vem, a porta tá... A Natasha, quando fica vermelho, você fica assim... Ah! E morreu. Eu morri também, não. E o pior é que esse dava pra sobreviver, porque acho que era só não olhar pra ele. Ah, e agora? Será que eu consigo mais uma vida? Não, gente, eu não consigo mais uma vida. Mas, a gente chegou até aqui. Porta? 24. 24. E a gente morreu só por olhar. Será que a gente tenta de novo? Ó, vamos expectar. Vamos ver o povo aqui, que tá jogando ainda, pra ver... Ah, você reviveu? Sim. Tá, como é que eu vou passar sem olhar pra ele? Olha pro chão. Ai, o menino morreu. Calma. Tenta passar olhando pelo chão. É isso. Eu não sei, só pintura. Tem você, Cauã. É você ou é você? Ai, meu Deus. Eu vou passar olhando pro chão. Gente, comenta um emoji de olho aí pra ajudar o Cauã. Calma, eu vou tentar te ajudar. Vai pro outro lado. Aí, vai reto. Vai reto. Passa correndo aí, reto. Isso. Vai. Isso. Agora vai. Ah. Vai pra essa porta. Boa, vai. 25, eu sei que você consegue. Boa. Aí se esconde no armário que eu acho que vai vir algum bicho, provavelmente. Não sei, eu tô sentindo. Calma, vou esperar. Acho que não, pode ir. Vai, a meta do Cauã é chegar no 30. Aqui eu não conheço nada. Ai, gente, eu tô morrendo de medo. Cauã se esconde, a cada porta você se esconde. Ok, acho que é só quando é escuro, né? Que é isso? Tem uns lápis ali. Acho que essa porta tá aberta. Cuidado, hein, pelo amor de Deus. Cuidado, coisa do olho. Não olha. Olha pro chão. Mas acho que tu consegue passar. Vai. E agora? Vai, só passa. Mas passa olhando pro chão. Mas ele tá onde? Ele tá em cima da porta, literalmente. Vai. Aí. Só que não olha pra trás agora. Meu Deus, esse bicho vai ficar te seguindo, Cauã. Tentar passar aí pro 28. Vai até o 30, eu sei que você consegue. Nossa, tá escuro. Sim, tá escuro. Cauã, não tem armário. Eu não tô enxergando nada. Muito menos você, nem armário, nem nada. Só vai. Morreu. Ah, não. Fui até a 28. Ó, gente, o Cauã conseguiu chegar pelo menos até 28. Foi melhor que eu e o resto do povo. Mas, gente, não conseguimos mais. Mas pelo menos a gente passou bastante portas aqui. Eu pensei que eu não ia conseguir passar nem 10, né? Você também, né, Cauã? Sim, gente, achei que não ia sobreviver. A gente foi até longe, mas se você quiser jogar esse jogo também, o link vai estar na descrição. Não se esqueça de deixar o seu like fantástico e de compartilhar para todos os seus amigos. É isso, um enorme beijo, tchau, tchau! Tchau, gente! A nova coleção da loja já é um sucesso, com estampas das músicas mais famosas do canal. E se você acha que não tem como ser mais pandino do que já é, pois você tem que conhecer ela, porque tem desde quadrinhos até moletons incríveis. Siga o Instagram, @lojanatashapanda, para ficar por dentro de todas as promoções e descontos exclusivos. Um big beijo fantástico!